Então, o que eu tentei falar um pouco sobre o quê? Sobre a riqueza, né, arqueológica que tem aqui na Amazônia brasileira, sobre a diversidade desse patrimônio e sobre os desafios que se colocam agora para os arqueólogos sobre o estudo, a salvaguarda e a proteção desse patrimônio num contexto de crescimento econômico muito rápido, com impacto sobre os sítios pelo qual o Brasil está passando. As populações que viviam aqui antes do descobrimento, elas eram populações ágrafas, elas não tinham escrita, não tinham desenvolvido a escrita. Então, nossa única fonte de informação para entender a história dessas populações são os objetos e o contexto, né, os objetos e as modificações da paisagem que esses grupos fizeram no passado. São materiais, são cerâmicas maravilhosas que estão localizadas sobre as comunidades ali na região do Médio Solimões. Mas naquela época já existia eventos de cheia e o pessoal resolveu se mudar da várzea para um lugar de terra firme. Quando se mudaram para esse lugar de terra firme, eles construíram uma cidade em cima de uma área de terra preta, aquele solo escuro, que tinha um patrimônio arqueológico maravilhoso, várias urnas. Tem colecionador particular na Europa e mesmo aqui no Brasil que pagaria uma grana preta por uma urna, por apenas uma peça dessas aqui. Esse material está onde hoje em dia? Guardado na biblioteca pública de Urucurituba, no meio de um monte de caixa de papelão. Se no caso da Europa, que tem essa padronização nessa escala da família linguística tão grande, nós já vemos uma diversidade cultural imensa entre os povos europeus, antes, né, antes do século XVIII. Imaginem vocês um caso como esse aqui. A gente tem um quadro aqui de diversidade cultural muito grande, representado pelas diferentes línguas faladas pelos povos indígenas que vivem na região amazônica. Vou falar um pouquinho sobre a arqueologia, como é que ela funciona, o que a gente pode fazer para entender melhor o nosso passado pré-colonial aqui no Brasil. Mas eu lembro quando eu entrei na faculdade, as pessoas diziam, você é louco, você quer ser arqueólogo, não existe trabalho, é um sonho romântico. E o que está acontecendo nos últimos anos, o que a gente vê é uma explosão da demanda pelo trabalho de arqueólogos. Por quê? Por causa da legislação que nós temos no Brasil, que prevê a realização de pesquisas prévias de arqueologia em locais que vão ser impactados por grandes obras. Os arqueólogos não são nada mais do que destruidores de sítios. O que a gente tenta fazer em arqueologia é impor um certo método e um certo cuidado com esse trabalho. O que a gente tem que fazer quando a gente escava um sítio arqueológico? Registrar com bastante cuidado os nossos procedimentos. O que a gente fez? Quais foram as decisões que nós tomamos ali? De modo que outros cientistas, outros arqueólogos, tanto hoje como no futuro, eles possam utilizar aquelas informações para chegar, por exemplo, a conclusões diferentes das nossas. O patrimônio arqueológico brasileiro, ele é patrimônio da União. Então, existe uma prática da arqueologia, ela traz dentro de si uma responsabilidade muito grande por parte dos arqueólogos com o seu objeto de estudo, que é o patrimônio arqueológico. A Amazônia e o Pacífico Tropical são as duas principais regiões de fontes de vapor d'água para a Amazônia global. E esse vapor d'água ele é redistribuído das regiões tropicais, onde há convecção, ele é levado para altas atmosferas e depois ele é transportado para áreas temperadas. Então, nessa palestra, nós observamos que o ecossistema amazônico é extremamente estratégico na questão das mudanças climáticas globais e para o país desenvolver esse ecossistema de uma maneira sustentável, muita ciência ainda tem que ser feita. Você tem que levar em conta as questões socioeconômicas, você tem que levar em conta a questão das mudanças climáticas globais e os fortes processos de mudança de uso do solo na Amazônia que precisam ser ordenados do ponto de vista jurídico, social e econômico. A mudança do uso do solo, a própria mudança do clima e o aumento da frequência de eventos climáticos extremos interagem entre si de uma maneira que a gente precisa integrar isso nos modelos e a gente ter um pouco mais de confiabilidade em qual é o futuro da floresta amazônica, qual é a sustentabilidade dela como ecossistema a médio e longo prazo. Então, vocês vão perceber aqui são o desmatamento efetivo e real ocorrido, né? Então, nós estamos muito à frente das metas de desmatamento da Amazônia, o que indica que, efetivamente, se tudo ocorrer como está indo agora, se o novo Código Florestal não alterar esta trajetória, nós vamos atingir esta redução de 80%, que é um caso único no mundo. Nenhum outro país reduziu as suas emissões de gás de efeito estufa tanto quanto o Brasil.
Então isso mostra que a Amazônia é um ecossistema que vai ser extremamente útil para as próximas gerações de brasileiros, mas que nós precisamos aprender a cuidar bem e manter a integridade desse ecossistema que é estratégico para o futuro.